Eu vou explicar para vocês essa primeira parte sobre os dons espirituais, os dons carismáticos, os dons do Espírito, né? Existem três tipos de dons descritos na Bíblia. Nós temos os dons espirituais, os dons ministeriais e os dons redentivos. Então, ali em Romanos, em Coríntios e Efésios, cada um desses textos vai tratar de um desses tipos de dons. E nesta tarde nós vamos falar primeiramente sobre os dons do Espírito, os dons espirituais. Então eu convido você a abrir a sua Bíblia no livro de 1 Coríntios. Todo mundo está com seu bloquinho de anotação e caneta? Uma coisa que nós aprendemos ali na AGO com o pastor Jeremias é que se você vem para uma conferência e não traz bloco e caneta, então você não veio para a conferência. Porque só vir aqui assistir e voltar, meu irmão, você não vai aprender nada. Você tem que anotar, tem que aprender a escrever, tem que aprender a anotar aí, seja no seu tablet, seja no seu celular, ou seja no seu bloco de anotação, ou na sua Bíblia, né? Eu quero até que mostrar, né? Essa Bíblia aqui, oriento, você que gosta de anotar, compre uma Bíblia dessa, né? Essa aqui é do... Essa daqui é uma Bíblia de anotação da loja do pastor Lucinho Jesus Freak, mas também tem na loja do Jesus Cope, do Douglas Gonçalves. Então, oriento você que não comprou, compre, porque ela vem com espaço para anotação, ela é muito boa. Amém? 1 Coríntios, capítulo 12, a partir do verso 1. Fala para o pessoal da mídia aí, eu estou usando a NVI, tá? Se tiver a NVI aí, tá ótimo, para poder acompanhar aqui o texto. Diz assim: irmãos, quanto aos dons espirituais, não quero que vocês sejam ignorantes. Vocês sabem que quando eram pagãos, de uma forma ou de outra, eram fortemente atraídos e levados para os ídolos mudos. Por isso eu afirmo que ninguém que fala pelo Espírito de Deus diz: Jesus seja amaldiçoado. E ninguém pode dizer: Jesus é Senhor, a não ser pelo Espírito Santo. E há diferentes tipos de dons, mas o Espírito é o mesmo. E há diferentes tipos de ministérios, mas o Senhor é o mesmo. Há diferentes formas de atuação, mas o mesmo Deus é quem efetua tudo em todos. Cada um, porém, é dada a manifestação do Espírito, visando o bem comum. Pelo Espírito, a um é dada a palavra de sabedoria, a outro, pelo mesmo Espírito, a palavra de conhecimento, a outro, fé, e pelo mesmo Espírito, a outro, dons de curar, pelo único Espírito, a outro, poder para operar milagres, a outro, profecia, a outro, discernimento de Espíritos, a outro, variedade de línguas, e ainda a outro, interpretação de línguas. Todas essas coisas, porém, são realizadas pelo mesmo e único Espírito, e Ele as distribui individualmente a cada um como quer. Então, aqui no livro de 1 Coríntios, capítulo 12, nós estamos vendo sobre os dons espirituais. Qual que é a diferença entre os três dons? Os dons espirituais a gente chama de dons carismáticos. É os dons que nós recebemos após o batismo com o Espírito Santo. Esses dons, especificamente falando, que são 9 dons, nós não fazemos testes, porque são coisas dadas pelo Espírito Santo. Então não tem como a gente fazer um teste escrito para falar: ah, você tem um dom de curar. Você vai descobrir o dia que você orar e curar a pessoa. Não tem como a gente fazer teste, né? Se vocês quiserem fazer uma prova prática, nós fazemos aqui. Quem está afim de fazer prova prática? Tem alguém doente aí? Quem tiver o dom de curar, já ora e já cura. Então, esses dons, eles não têm teste, somente os outros dois. Quais são os dons ministeriais? São os dons de governabilidade que Deus deu à igreja. Apóstolo, profeta, evangelista, pastor e mestre. E também nós temos os dons redentivos,
que tem a ver com a sua personalidade, como Deus te fez, te criou e te formou. Então, esses testes a gente vai estar fazendo com vocês. Mas agora vamos focar nos dons espirituais. Primeira coisa que a gente vê aqui nos dons espirituais, falando de forma geral, depois a gente vai falar de forma específica sobre cada um, é que Paulo diz assim, ó, quanto aos dons espirituais, eu não quero que vocês sejam ignorantes. O que eu entendo com isso, amados? Que todo crente, ele precisa saber sobre a natureza, o propósito e a missão dos dons espirituais. Paulo escreve uma carta à igreja de Corinto e ele fala, olha, quanto aos dons, vocês não podem ficar sem saber, não. O que é ignorância? Ignorância é não ter conhecimento, é não ter informação. Então, todo mundo, cada um de nós, precisamos saber sobre os dons espirituais. Infelizmente, no decorrer da história da igreja, o tradicionalismo suprimiu esse ensino dentro da igreja e as pessoas se tornaram ignorantes em relação aos dons espirituais. E como consequência disso, nós temos dois extremos hoje. O extremo de que não existem mais os dons espirituais. Ah, não, esse negócio aí de dom é só na época de Paulo. E nós temos outro extremo que é a supervalorização dos dons espirituais. Mas, Alex, os dons não são importantes? São muito importantes. E antes da gente entrar sobre cada um deles, eu preciso que você entenda que há uma diferença muito grande entre dons espirituais e fruto do Espírito. Assim como tem 9 dons espirituais, existem 9 partes do fruto do Espírito. Como é que Jesus diz que nós reconhecemos a árvore? Se nós estamos fincados numa árvore sadia? Pelo dom? Ó, pelo dom conhecereis a árvore? Qual que é o texto? Pelo fruto vocês conhecem a árvore. Então nós não reconhecemos um crente de verdade porque ele cura ou porque ele fala em línguas estranhas, mas porque ele apresenta o fruto do Espírito. Os dons do Espírito, Jesus disse, é poder para testemunhar Jesus na terra. E recebereis poder dos céus, e descerá sobre vós o Espírito Santo a promessa, e ser-me-eis o quê? Testemunhas. Começando em Jerusalém até os confins da terra. Então os dons espirituais são ferramentas que Deus deu para a igreja testemunhar Cristo na terra. É quando você vai lá evangelizar e você encontra alguém doente e você olha e a pessoa é curada. É quando Deus te dá uma palavra de revelação para salvar uma vida. Os dons, primeiramente, eles são para edificação da igreja e mostrar Jesus Cristo a quem não conhece Ele. Mas nada disso prova que você é um crente de verdade. Você pode sapatear aqui, né, correr, falar em um monte de línguas. Mas Jesus disse, quando ele chegar lá no céu, fala assim, ah, mas em teu nome profetizamos, em teu nome expulsamos demônios, falamos outras línguas, curamos. E o que, que Jesus disse? Ó, sai daqui que eu não conheço vocês não. Nunca nem vim. Ó, sai, aparta de mim. Por quê? Porque não são os dons que provam que nós somos de Jesus, mas é o fruto do Espírito. Então, por isso a gente vai negligenciar os dons? Não, em hipótese alguma. Como eu disse, os dons servem para a nossa edificação. E dentro dos dons espirituais, amados, existem 3 tipos de dons. Existem, primeiro, os chamados dons de revelação. Não existe o dom de revelação. Existem os dons de revelação. São 3 dons de revelação. Está aqui, ó. Palavra de sabedoria, palavra de conhecimento e discernimento de espíritos. Às vezes a gente usa no nosso trocadilho gospel, ah, a pessoa tem o dom da revelação. Não, os dons são palavra de sabedoria, de conhecimento e discernimento de espíritos. Mas é uma categoria. Revelação é uma categoria de dom. Então vamos lá, primeiro.
a palavra de sabedoria. Como que é a palavra de sabedoria? É uma revelação seguida de conselho. Sabe quando aquela pessoa chega e diz, irmão, Deus tem me mostrado algo aqui, eu tenho que te falar alguma coisa. E a pessoa começa a falar e aquilo ministra o seu coração como um conselho de sabedoria para você tomar uma atitude sábia em relação ao que você precisa fazer. Isso é palavra de sabedoria. Uma coisa que você precisa entender, não é sabedoria humana. Não vem da sabedoria humana. Existe uma diferença entre sabedoria e inteligência. Inteligência pode ser adquirida. Sabedoria é um dom do Espírito Santo. Quando você encontra aquela pessoa e você fala, às vezes Deus está ministrando algo no seu coração, ou te revela através de sonhos, algo muito profundo sobre alguém, e você fala assim, irmão, preciso te dar uma palavra. O Senhor é o teu pastor, nada vai te faltar. Você precisa seguir os caminhos de Deus, você precisa ouvir a voz de Deus, porque Deus vai abençoar o teu caminho. E aquilo ali foi ministrado para a pessoa como um conselho de sabedoria. A pessoa, é de Deus. Eu estava pensando em ir para um caminho, agora eu vou voltar para o caminho de Deus. Então as palavras de sabedoria são conselhos seguidos é uma revelação seguida de conselhos. Outra coisa, traz um fragmento da sabedoria divina. Não é natural e também não é a sabedoria de Salomão. Ah, quer dizer que se eu tiver a palavra de sabedoria, você sabe que nem Salomão? Não, irmão, calma aí. A sabedoria que Deus deu para Salomão, ela é uma sabedoria, além de divina, é uma sabedoria humana. Você sabia que Salomão foi um dos melhores botânicos da Terra? Ele descreveu plantas, árvores, bichos, animais, com perfeição. Então a sabedoria de Salomão foi muito além do que só dar conselhos e escrever provérbios. Foi uma sabedoria muito geral. Como se manifesta a palavra de sabedoria? Através de visões e de revelação interior. Tem quando você tem aquele sonho que mexe, que você não esquece, aquele sonho fica martelando na sua cabeça, martelando, palavras de sabedoria. O que é revelação interior? Quando Deus fala ao seu coração algo, e passa um dia, passa dois dias, passa três dias, aquilo não sai do seu coração. Aquilo continua ali sendo martelado até que você fala para alguém aquilo que você precisa falar. Exemplos de pessoas que tiveram dom de sabedoria, de palavras de sabedoria. José, do Egito, teve o dom de palavras de sabedoria. Quando ele aconselhou o faraó, todas aquelas visões do padeiro, tudo é palavras de sabedoria. Porque ele teve uma revelação e logo em seguida tinha um conselho para ser dado. Olha, teve esse sonho aqui, é para fazer isso, isso e isso. Isso é palavra de sabedoria. Outro dom, palavra do conhecimento. O que é a palavra do conhecimento? Enquanto a palavra de sabedoria, ela serve para aconselhar, a palavra do conhecimento, ela está mais ligada, não tem aquele tipo de revelação que vem aquele profeta, eis que te digo, eu vejo no fundo da tua alma o pecado escondido. Então, é quando o Espírito Santo revela. Né? Aí tem as meninices, né? Revela CPF, RG, título de eleitor. A palavra do conhecimento, ela vem com uma revelação sobrenatural do Espírito Santo. E é um fragmento do conhecimento de Deus, não da sabedoria. Sabedoria está ligado a conselho. Conhecimento está falando assim, eu sei o que você fez no verão passado. Fez isso, isso e isso. Então se apruma. É quando Deus ele fala para o povo, olha... Você está achando que aquilo que você fez lá está escondido? Não, eu estou vendo.
E ela serve como alerta, não como conselho. Ó, tá acendendo uma luzinha aqui e você precisa se aprumar. Então a sabedoria dá conselho, o conhecimento revela para mostrar que Deus sabe da sua vida. Eu já ouvi vários testemunhos de pessoas que se converteram porque Deus deu palavra de conhecimento sobre ela. Ó, você estava no seu quarto fazendo isso, isso, isso e isso. Não deu conselho nenhum, mas a pessoa, assim, é Deus. Que ninguém estava lá comigo para saber o que estava fazendo. Então isso é chamado palavra de conhecimento. Normalmente, este dom, palavra do conhecimento, é quando as pessoas falam assim, ah, a pessoa tem um dom de revelação. Mas o dom de revelação são os três. Né? Mas um é conselho, o outro é conhecimento. Amém? Como se manifesta? Através de visões e também através de revelação interior. Deus pode te dar um sonho. Eu já vi casos e testemunhos de pessoas sonhar com o outro pecando. Aí chega o irmão assim, irmão, eu sonhei isso, isso e isso. Aí o irmão já começa a chorar, ah, estou todo errado mesmo, Deus me perdoa. Isso é palavra de conhecimento. Ou quando Deus revela algo no interior da pessoa, quando fala mesmo, ó, fulano está errado, está fazendo isso, está em pecado. Exemplos tem de um monte no Velho e no Novo Testamento. No Novo Testamento, um dos casos mais visíveis que nós vemos é o caso ali quando Pedro está ali e... esqueci o nome do Ananias, né? Quando eles vão mentir sobre o que eles venderam, e o Espírito Santo revela, está mentindo. Palavra de conhecimento. E o último dom de revelação é o discernimento de espíritos. Talvez este é um dos dons que as pessoas menos querem. A pessoa, você está andando na rua, vê um demônio ali, um anjo aqui. Quem quer esse dom? Tem gente que já treme até de assistir a Annabelle, né? Imagina de ver demônio na rua. O que é o discernimento de espíritos? Às vezes, irmão, o discernimento de espíritos não quer dizer que você vai ver demônio não, tá? Ou ver anjo. O dom de discernimento de espíritos você até pode ver, ou não. Mas a principal característica do discernimento de espíritos é você saber quando algo vem ou não vem de Deus. É saber sobre a partir de qual espírito a pessoa está falando ou agindo. Eu já passei por casos de pessoas virem orar comigo, virem pôr a mão em cima da minha cabeça, porque o Senhor falou assim, não, irmão, tira a mão que não é o Senhor não, sai daqui. Esse espírito aí eu não conheço não. Não é intuição, não confunda intuição que se dão. Ah, eu acho que fulano não presta. Não, é você que não acha, é você que acha. O discernimento de espírito, ele não discerne a pessoa, ele discerne as falas e as atitudes, não caráter e personalidade. O discernimento de espírito, ele se manifesta através de visões e de revelação interior. Deus pode te mostrar. Tem quando você está no culto e tem aqui algum pastor pregando e falando assim, olha, tem espírito maligno aqui de morte. A gente tem esse discernimento. Quando você vai orar para a pessoa, assim, é o espírito de morte. É o espírito não sei do quê. E você começa a discernir esse mundo espiritual. E quando você se aprofunda muito nesse dom, você pode até chegar a ver o demônio, a ver os anjos. Nós tivemos um pastor que ele via nitidamente. E a gente ia fazer visita, e eu ia acompanhar ele, ele falou assim, ali tem três demônios. Mas tem anjo aqui também guardando. Então, amados, para mim, o discernimento de espíritos é um dos dons mais valiosos que nós temos dentro da igreja. Porque a Bíblia diz que nos últimos dias surgirão falsos profetas, falsos mestres. Então, uma igreja que discerne os espíritos, uma igreja que vai se blindar
contra o falso ensino e contra as falsas profecias. Porque já pensou se vem um profeta aqui e começa a falar um monte de coisa e ninguém tem um dom de discernimento de espírito? Vai acreditar em tudo que fala. Mas quando nós discernimos, a gente sabe, não é de Deus. Não está vindo de Deus essa palavra. Essa atitude não vem de Deus. Não é do Espírito Santo. Então você pode sonhar, ter visões, ou também o Espírito Santo te falar internamente. Amém? Todos compreenderam os dons de revelação? Palavras de sabedoria, palavras de conhecimento e discernimento de espíritos. Todos os três é através de visões e é através de revelação interior. E todos os três é quando o Espírito Santo revela, não é a gente que vai atrás. Que tem um monte de mau caráter que chega para falar que é revelação de Deus, mas passou a tarde inteira no Facebook, Instagram, investigando a vida do irmão. Isso não é revelação, isso aí é revelamento. Da carne mesmo, não é do Espírito Santo, não. Amém? Então que vocês possam buscar esses dons. Uma coisa que eu não falei no início é que os dons a gente tem que desejar. Nós temos que buscar, orar por eles, esperar e compreender. Ah, eu quando fui batizado com o Espírito Santo, eu acho que não recebi nenhum dom. Você pode buscar todos eles. E todos os crentes podem ter todos os dons. Basta você querer e buscar e esperar no Senhor. Porque a Bíblia diz que é o Espírito Santo quem dá conforme a medida de fé de cada um. Então o Espírito Santo é a fonte do dom. E aqui no texto diz aqui, ó. Por isso eu afirmo que ninguém que fala pelo Espírito Santo de Deus diz Jesus seja amaldiçoado. E ninguém diz, pode dizer Jesus é o Senhor, a não ser pelo Espírito Santo. Então o Espírito Santo é a fonte dos dons, que nos leva para o propósito. Qual é o propósito? Jesus Cristo. Por que Jesus Cristo? Porque nós somos o corpo de Jesus Cristo. Amém? A segunda categoria de dons do Espírito Santo, os dons de poder. Quais são os dons? O dom da fé, operação de milagres e dons de curar. Então nós temos o dom da fé, operação de milagres e dons de curar. O dom da fé, que é o primeiro dom que vamos falar aqui. Só voltar aqui. Primeiro você tem que entender que existem três níveis de fé. Três tipos de fé. Nós temos a fé que salva. Aquela fé que nos leva para a graça de Deus e nos dá a salvação. Nós temos a fé, fruto do Espírito Santo, e nós temos o dom da fé. Qual que é a diferença dos três? São níveis diferentes. Quando você tem fé, a fé que salva, é quando você crê em Jesus Cristo. Você teve fé suficiente para crer que Jesus Cristo é o Senhor. Quando você manifesta o fruto do Espírito, é quando você acredita plenamente em tudo que Deus pode fazer. Mas o dom da fé, meu irmão, ele extrapola os limites completamente. Não tem aquela pessoa, eu não tenho o dom da fé. É um dom que eu tento buscar muito. Mas eu já ouvi vários casos, o nosso pastor mesmo já contou os casos da mãe dele, que abraçava a geladeira, sacudia assim para voltar a funcionar, e voltava a funcionar. É dom da fé. É crer que o impossível em qualquer circunstância pode acontecer. É coisas sobrenaturais, é coisas que não é o fruto do Espírito que vai dar.
É coisas que não é a fé que salva vai dar, mas é uma fé que extrapola os limites. Não tem aquelas pessoas, irmão, que tu quiser falar com ela, a pessoa, não, eu creio que vai acontecer porque Deus pode. É não da fé. A pessoa acredita. Acredita com muita força, com muita veemência. Como se manifesta? É inspiração momentânea. É quando algo acontece, não tem quando você está na estrada. E o combustível já está na reserva, já está quase secando. Você fala assim, Deus, eu creio que o Senhor não vai me deixar na mão. E você anda aí mais 100 quilômetros. Fé de que Deus pode fazer. É na hora que você precisa. Não tem aqueles filmes, gente, que a gente assiste e o mocinho está perdendo de tudo que é jeito e no último instante aparece algo assim, do nada, para poder ajudar o mocinho vai lá e ganha. É a fé, é isso aí que é a fé, o dom da fé. No último instante, no último momento, você não tem outro recurso. Sim, Deus, eu creio. Faz e faz. Exemplos disso: Sadraque, Mesaque, Abidinego e Daniel. Senhor, vocês podem me jogar aí na cova. Pode fazer o que você quiser, eu creio em Deus. Eu tenho fé no meu Deus. Eu sei que Deus não vai me abandonar. E Deus faz. Amém? Quantos querem o dom da fé? Amém? Meu irmão, para mim a fé é um dom muito importante, porque a Bíblia diz que o justo viverá da fé. E sem fé é impossível agradar a Deus. Então, se você não tem o dom da fé, busque com todas as suas forças. Amém? Outro dom, operação de milagres. É uma intervenção divina no curso da natureza. Enquanto a fé, ela age no último momento e faz as coisas acontecerem, a operação de milagres é quando você muda o curso da natureza. Exemplo disso é quando Josué falou assim, para o sol, para a lua, que a gente vai lutar aqui. E ficou um dia sem o sol e a lua se mexer. Ele mudou o curso natural da natureza. Milagres. Moisés abrindo o Mar Vermelho, ele mudou o curso natural do mar. Abrindo o Mar Jordão, o Rio Jordão, mudou o curso natural das coisas. Deus precisa de chuva, chove. Não, Deus, não é para chover, não chove. Operação de milagres. Não é planejado e também é inspiração momentânea, quando é necessário. Jesus transformou água em vinho. Ele mudou. Eu até queria abrir um parênteses aqui, porque para mim o maior milagre de Jesus foi transformar água em vinho. As pessoas pensam que foi um milagre qualquer. Ah, transformar água em vinho? Tenta. Tenta transformar a urina em água, pelo menos. Não consegue. Gente, a ciência, há milênios a ciência tenta fazer o processo de alquimia. Quer transformar uma substância em outra e nunca conseguiu. E Jesus fez só falando. Você tem ideia do quanto de energia nuclear seria necessário para fazer o que Jesus fez? Não existe no mundo energia suficiente para transformar isso. E ele fez. Então, para quem gosta de ciência, o maior milagre de Jesus foi transformar água em vinho. Porque é impossível. Ele mudou o curso natural. E o último dom de poder é o dom de cura. Qual é esse dom de cura? Isso aqui não está relacionado à fé. Existe o dom da fé e existem os dons de curar. Ah, mas a pessoa é curada pela fé? Não necessariamente. Tem pessoas que não querem ser curadas, ou então nem pediu para ser curada, mas é curada. Porque o outro foi lá e ministrou. Porque o dom está comigo, não é com a pessoa? Porque senão seria necessário que a pessoa que está sendo curada tivesse o dom de curar. Ou o dom da fé. E não tem, nenhum nem outro.
Exemplo disso, Naamã. Naamã era crente? Tinha fé? Tinha dom de curar? Querer nem queria, porque ele não queria nem mergulhar mais no rio. Mas não foi curado? Então a gente tem que parar assim, a pessoa não foi curada porque ela não tinha fé. Não, é você que não tem o dom de curar. Diferente. É inspiração momentânea e também não planejado. Essas são características dos dons de poder. A gente não faz quando quer, quando Deus manda fazer. Os dons de poder nós não usamos quando nós queremos, mas é quando Deus manda usar. É quando a necessidade se aparece. Esse negócio, vem todo mundo hoje à noite, porque hoje à noite o homem vai curar todo mundo. Você pode ver que quase não vai ser curado. Porque não é segundo a nossa vontade, mas é segundo a vontade de Deus, quando Ele quiser, onde Ele quiser, porque o dom é dEle. Amém? Esses são os dons de curar. Todo mundo entendeu? Amém. E a última categoria de dom é os dons da palavra ou dons vocais. Por quê? Todos esses dons são pela fala. Ele se manifesta quando nós abrimos a boca e falamos. Então, o primeiro dom é o dom de profecia. E aqui eu não quero que vocês confundam, porque nós temos dom redentivo de profeta, dom ministerial de profeta, e nós temos o dom do Espírito, profecia. São três coisas diferentes. O dom de profecia é uma fala sobrenatural em língua conhecida. É quando nós falamos de Deus, sobre um propósito de Deus, em que as pessoas entendem. E nós falamos para o outro. Eu não tenho profecia para mim. Eu não posso fazer assim, não, porque eu estou profetizando que eu vou ser isso, isso. Não, não é profecia. A profecia é sempre para o outro, não para si mesmo. Amém? Não é necessariamente preditiva. Ah, daqui a 5 dias vai acontecer isso. Não, nem sempre a profecia vai ter data marcada. E como que nós julgamos a profecia e nós sabemos que é um dom do Espírito? Primeiro, precisa acontecer. Ah, teve uma profecia. Vê se acontece. Ah, não aconteceu, então não é de Deus. Irmão, o que a gente, o que eu vi de profeta no YouTube lançando umas profecias, se fosse para acontecer... A gente chama isso aí de profetada, né? Não é profecia. Outra coisa, a profecia é pela palavra de Deus. Esse negócio que a pessoa tem profecia, e quando você vai olhar na Bíblia, ah, mas isso aqui não condiz com a Bíblia. Então não é de Deus. Toda profecia tem que passar pelo clivo da palavra de Deus. A palavra de Deus tem que concordar com a profecia. Segunda coisa, outros profetas corroboram com a afirmação. Normalmente, quando você recebe uma profecia, muito possivelmente Deus vai mandar outro profeta para dar a mesma profecia para você e vai confirmar a palavra. Normalmente não é só um profeta que profetiza, é mais de um. E para que serve a profecia? Edificação, exortação e exemplo. Amém? O próximo dom é o dom de variedade de línguas. É uma fala desconhecida, uma fala sobrenatural em língua desconhecida. A variedade de línguas é aquilo que nós falamos, línguas estranhas. Para que serve? Para edificação de si mesmo. Todos os dons que nós vimos, inclusive o de interpretação que a gente vai ver, todos os dons são para o outro. O único dom que você usa para si mesmo
é o dom de variedade de línguas. Porque o seu espírito fala a Deus. E isso traz edificação para você. É por isso que nós, batistas nacionais, falamos muito sobre isso, porque foi um dom muito... Em algumas igrejas foi anulado, em outras igrejas foi muito valorizado, como se fosse o dom mais importante. E não é. Aí a gente fica nesses dois extremos, e quando nós entendemos que o dom de variedade é para você ser edificado, você vai usar com mais frequência. Você vai ter mais capacidade de vencer o pecado, de vencer os problemas, de vencer as adversidades. E o último dom é o dom de interpretação de línguas. Quando é que acontece a interpretação de línguas? Quando alguém fala em variedade de línguas, outra pessoa interpreta. E quando essas duas coisas acontecem, isso se torna palavra profética para quem está ali. Se eu falo em línguas, estou edificando a mim mesmo. Mas quando que eu estou falando em línguas? É para a igreja. Alguém tem que levantar-se e interpretar. Então aquilo que eu estou falando e está sendo interpretado é profecia para a igreja. Então essa combinação de variedade e interpretação é para a igreja como profecia. Outra coisa, a pessoa que fala não interpreta a si mesmo. Outra pessoa interpreta. E é um dom, não é todo mundo que interpreta. Eu acho que nos dons que menos tem na igreja é o dom de interpretação. E é super necessário. Porque já pensou quantas palavras proféticas nós perdemos porque não tem pessoas que interpretam? E deveriam interpretar? Amém?